É isso aí, galerinha. Vamos saltar de paraquedas. O bicho vai pegar. Quem salta comigo agora é a Rosa. Meu, isso aqui vai ser divertido. Rosa, diz pra mim, o que você tá pensando agora? Nem sei o que eu tô pensando. Temos a mais nova paraquedista. São muitas emoções. São muitas? Então, galera, vou levar a Rosa pro céu. Vai voltar sem nenhum arranhão. Promessa. Sai. Preparada? Preparada. Então vamos fazer exercício. Chega mais. Pode ficar aí. Essa foi cumprida, galera. Vem pra cá. Isso aí. Sou a Alan da Queda Livre. Vem saltar em Boituva. Tchau pra vocês. E aí, galera. Junta aí.